tá dando o diabo. Eu tenho que manter ele segurando pra cá. A primeira vez é sempre difícil, né, Ricardo? Bastante. E aquele dia não tinha o cabo, né? Mais um pouquinho, mais 5 minutos dá pra voar. O senhor não pegou nem a vez, senhor. Aqui não. Não, ele pega.